A paz do Senhor, meus amados irmãos, nós estamos vivendo o fim dos tempos, sim, o fim dos tempos. Pastores que estão usando os altares das igrejas para falar, para celebrar a vitória do seu time. Que é isso, gente? Aonde nós vamos chegar com isso? Altar é lugar puro, altar é lugar santo, altar é lugar de tratar das coisas espirituais e não carnais. No entanto, é interessante nós observarmos que essas atitudes só revela quem de fato são espirituais e quem são carnais. Estejamos atentos, amados irmãos, e vamos ficar com a palavra de Deus. Estejamos atentos.